Este es un mensaje de felicitación para ti que me estás escuchando, para todo el equipo de producción, para toda la gente que ha trabajado durante todo este tiempo, incluido mí mismo. También me estoy felicitando para todos. Un abrazo donde quepamos todos. Hemos llegado a 2000 programas colgados en la nube. Ha sido el resultado de un trabajo en equipo, un trabajo corporativo, donde cada uno sin excepción, es un elemento vital y fundamental. Por supuesto, pues el principal de todos eres tú que me estás escuchando, porque sin ti no habría razón ni motivo de estar transmitiendo. Entonces, aquí estamos y aquí seguimos, fieles y firmes. Han sido, bueno, más de 3 años desde distintos lugares. Empezamos en los estudios de Casablanca, en Cachipay. Después adaptamos estudio en Casablanca, Barranquilla. Y posteriormente en Casablanca, Barcelona. Hemos transmitido desde distintos países de Europa y de África, desde hoteles, aeropuertos y en distintos lugares que me brindaran como un mínimo de privacidad. Desde trenes, en aviones, en barcos, desde algún automóvil en movimiento, en distintos lugares, en distintas circunstancias, pero por sobre todas las cosas, fieles y firmes, todas las mañanas, todas las noches. Algunas veces con alguna dificultad de cansancio en la garganta o de sueño, bueno, igual. No importa el horario, no importa cuánto tiempo se haya trabajado, fieles y firmes. Podemos decir, no, es que
la garganta está un poco cansada, es que hay un poco de sueño, entonces hoy no sale el programa. No, no, no. Incluidas dificultades de tipo técnico que se han salido de nuestro control. Gracias a los compañeros que nos han apoyado desde Miami, desde Maracaibo, desde Barranquilla, triangulando la señal para que no falle. Sí han habido dificultades, pero contamos con otra herramienta maravillosa que ha sido la paciencia y la comprensión de todos ustedes, mis amigos. Y entonces, pues, verdaderamente deja un sabor dulce y una satisfacción grande en medio del corazón de saber que algo se está haciendo definitivamente bien. Entonces, bueno, esa felicitación y ese abrazo donde quepamos todos. Feliz día y salimos para la siguiente tanda. Essa porção da Escritura que aparece para nós como o Espírito de Deus movia-se sobre a face das águas é a primeira característica que nos apresenta ou revela como a divindade, vamos dizer assim, age em detalhes. É o movimento. Então, a primeira coisa relata-nos, no início Deus criou o verbo, né? Que em hebraico é bará, que é algo que ele faz, né? Ou Elohim, que fazer. Se for plural, então se fala eles. Mas aqui o ponto é bará, ou seja, a divindade, a supremacia, a alta hierarquia age. O Espírito, Elohim, se move, ou seja, ação, movimento, significa fundamentalmente uma coisa. E é nisso que estamos absolutamente de acordo, etruscos e aqueus, ou seja, todos. Não importa de que lado do muro de Troia você esteja, se dentro para defendê-lo ou fora para conquistá-lo. Mas estamos de acordo no fundamental. Não há estática na divindade, mas há dinâmica. Estamos de acordo? Está vendo? E já aí estamos progredindo, né? Sabendo isso, a teologia e os esquemas teológicos tradicionais que dão suporte e fundamentam todos os esquemas religiosos ao longo dos séculos solidificam os deuses, né? As deidades, divindades, os conceitos. Como, por exemplo, a mulher de Lot, seja qual for o deus, ela se torna uma estátua, ou se torna uma estátua do que seja, né? O Cristo está engessado, mas completamente também. Porque qual é o problema das religiões, daquelas que se apresentam a si mesmas, que se autodenominam como sendo os bons e apontam para os maus, né? Porque os bons dizem, ah, nós temos a sã doutrina. O que caracteriza e é essencial na sã doutrina, que é como o monte de Sião, que não se move, mas permanece. É bíblico.
Sim, mas não corresponde às características que estamos apresentando da divindade, que é a dinâmica, que se move. Então, esse é o problema. Se as pessoas querem conhecer, honrar, adorar e chegar a amar um Deus desconhecido, mas quando vão para onde pensam que ele está, então não está lá, e se eles se movem, aí ele também não está lá, e então ele não está no Monte de Gerizim, onde veneram os samaritanos, mas também não está no Muro das Lamentações em Jerusalém, no Monte de Moriá. Então eles dizem, ah, não, mas quando a cúpula do domo da rocha cair, então o Deus enviará um grande terremoto, isso cairá e o templo será restaurado e então o Messias virá, né? O Mashiach. Tudo isso tão engessado como quanto o Muro das Lamentações, tudo tão rígido, tão anquilosado, que nem se move, não se movimenta. E essa é uma virtude, né, para a montanha, né, para a rocha, onde talvez vai se fundamentar uma edificação. Mas se de alguma forma você acredita numa Jerusalém celestial, deixa de falar que essa vem voando. É uma cidade que vem do espaço, literalmente falando, de acordo com o relato do Apocalipse, né? Tudo bem. Vamos ao natural, porque primeiro é o animal. Vamos tentar ordenar um pouco estas ideias. Vamos ter claro que há movimento em Deus, que há uma dinâmica e as coisas estão mudando. Jesus disse, ouviste que foi dito aos antigos, mas eu vos digo. Ou seja, algo está vindo, algo novo que não desvirtua nada. Porque não se trata de ir contra a lei ou contra os profetas ou contra o que está, não. Ou seja, é que, por exemplo, depois de primeiro ano do ensino fundamental, vem segundo, e aí terceiro, quarto, quinto. Mas algumas vão pensar, ah, estão acabando com a escola porque agora tem quarto e quinto e assim sucessivamente. Mas não é assim. É que se está aprendendo mais e vamos conhecer e continuar conhecendo, prosseguir. Esse é o ponto, essa é a vida eterna, que te conhece a ti. Em ti, o único Deus verdadeiro, a quem tu enviaste, Senhor, e é teu Filho Jesus Cristo. Então, esse conhecimento é crescente, é progressivo. O caminho do justo é como a luz da aurora, não como na fotografia, mas como a luz da aurora que aumenta. Por quê? Porque estão lá. Esses fotões estão impactando a atmosfera. E vem toda essa radiação que resplandece. Os entendidos também brilharão com o brilho do firmamento. Porque há movimento, porque há dinâmica. Esse é o princípio. Algumas pessoas dizem, oh, esse daqui é o círculo do sol. O sol vai como um marido. Tem suas 12 casas, que são as constelações pelas quais o sol se movimenta. Então, Áries, Touro, Gêmeos, Câncer, Leo, Virgem, já. E alguns exclamam, ah, irmão, isso daí é astrologia, isso não é da Bíblia. Mas talvez você não tenha lido a Bíblia, porque isso daí sim é bíblico. E há uma correspondência. Por exemplo, José teve um sonho e o explicou a seus irmãos e ele no centro, né? E os 12 ao redor falavam o sono. Bem, mas não vamos queimar incenso para as estrelas. De jeito nenhum, não se trata disso. Eu somente vou te apresentar uma ideia simples e já vamos nos retirar disso para que você não sinta arrepios. Nem
urticária, nem nada do tipo. E então, num determinado momento, a situação das estrelas é essa. E é como tirar uma foto do céu. E então, se eu for, nasce uma criança, e essa criança será uma criança do signo zodiacal correspondente, né? Mas se passarem os séculos e os milênios e uma criança nascer numa data idêntica àquela de hoje, então essa criança já não terá o mesmo signo zodiacal. Porque há algo chamado procissão dos equinócios, há movimento. Os antigos acreditavam que havia uma cortina preta com alguns buracos que deixavam ver a luz que estava por trás, e por trás estava Deus. Mas havia um lenço preto à noite, e os deuses nos viam por aí, vendo a luz de lá, sei lá, talvez vindo do Olimpo, Shambhala, Shangri-La, qualquer coisa que seja o que era nessa época o conceito do reino celestial. Bem, com esse conceito e essa interpretação tão terna, tão romântica, mas na verdade tão ignorante, porque as estrelas mal serviam de inspiração para os poetas. Mas vieram do Oriente uns magos que disseram: vimos a sua estrela no Oriente, e chegaram a Jerusalém. E depois, o mesmo cronista relata que essa estrela os guiou até Belém, como seguindo uma direção, né? Rua tal, esquina tal, e chegaram ao lado de onde estava a Sagrada Família. Bem, vemos isso em toda a extensão dos relatos bíblicos, mas há movimento. A estrela vai guiando e se movendo. Não é uma lâmpada na porta da sua casa. Não é apenas o conceito de luz, mas o conceito de movimento. E eu que estou insistindo, desde o início, a divindade, a majestade, está em movimento. Estamos entendendo? Tudo bem. Agora, vamos nos aproximar mais do detalhe, porque os detalhes fazem a diferença. Houve um homem, por exemplo, no início do século passado, que se chamou, ou ele se deu a conhecer como Bobby Lynch. O Bobby Lynch era um homem audacioso que desafiava a morte em tudo o que ele fazia. Vamos dizer, ele era um esportista extremo no final do século XIX e início do século XX. Então, numa dessas ocasiões, por exemplo, ele se meteu num barril, né? Aquele barril como do personagem do Chaves, né? E pediu ele para ser jogado nas cataratas do Niágara. Do Niágara Falls. Isso mesmo. E muitos suicidas se jogam lá. Na Colômbia, há uma queda de água conhecida como a queda de Tequendama, que é somente uma pequena fração do que significam essas cataratas aqui, que estão no norte, bem perto dos Estados Unidos e entre o Canadá. Então, esse homem se meteu dentro do barril e pediu para ser jogado naquele abismo de água. Mas ele foi e saiu, e ele saiu vivo. Tipo, ele fazia, como uma amiga diz, loucuras. Toda a vida, ele estava fazendo coisas extraordinárias, arriscadas. Mas veja que a história continua. Porque em outro lugar distante, aquele mesmo personagem, na Nova Zelândia, estava andando na rua e pisou uma casca de laranja, olha, e escorregou e caiu. Oh, ele não morreu, né? Mas quebrou uma perna, mas teve
tanto azar, má sorte, que como foi indiciado, isso causou para ele uma infecção e começou a gangrenar e tiveram que amputar a perna dele. E finalmente, a infecção acabou matando-o. Como conclusão, o homem que desafiava a morte com coisas tremendas acabou morrendo por escorregar em uma casca de laranja. O que isso tem a ver com o que estamos falando? O que isso tem a ver com Jeová dos Exércitos? Olha, tudo, tudo. Porque temos que prestar atenção nos detalhes. Você pode ser muito corajoso, mas se não olhar bem onde você pisa, você pode escorregar como Bob Lynch. E até aí vai chegar a sua intrépida carreira de desafiar a morte. As Escrituras nos apresentam coisas importantes e não necessariamente aquilo do que mais se fala é o mais importante. Eu vou te dar um exemplo. A Bíblia hebraica, o que nas Escrituras você conhece como o Antigo Testamento, a Tanakh, tem um personagem que é de altíssima importância, de muita importância. Eu vou te dizer, na sua Bíblia aparece Jeová, né? Ele não concorre. Tirando esse personagem, o mais importante que aparece, quem será? Eu estou falando do seu Antigo Testamento, né? Ah, será Isaías, ou será Moisés, ou será Enoque, que foi trasladado ou transposto, ou será Noé, que sobreviveu ao dilúvio? Não. O mais importante de todos é um personagem a quem Abraão deu os dízimos de tudo e ele lhe apresentou os elementos do pão e do vinho. E é Melquisedeque, o rei e sacerdote do Deus Altíssimo, o rei de Salém. Há quatro versículos em toda a narrativa da Bíblia hebraica que falam de Melquisedeque. Esse pedacinho do seu encontro com Abraão e nada mais, não tem nada mais. Mas veja, há um personagem, há outro personagem que tem importância, assim como tudo que aparece na Bíblia. Mas comparando Melquisedeque com aquele personagem, né? Então seria o Melquisedeque aqui bem acima e este personagem bem embaixo. Quem que seria esse personagem? Sansão. Olha, a Bíblia hebraica tem 96 versículos relatando a vida, aventuras, peripécias, bebedeiras, mulheres, amores, desilusões de Sansão. Olha, 96 versículos. Quatro capítulos completos da sua Bíblia. Sansão, Shimshon, como se diz em hebraico. Será que é muito importante? Será que é 25 ou 30 vezes mais importante do que Melquisedeque? Eu acho que não, meu querido amigo. Então, não é a quantidade. Às vezes, um caminhão cheio de cascalho de areia vale uma certa quantidade de dinheiro X. E um diamante assim desse tamanho vale uma outra quantidade de dinheiro. O que acontece é que... Veja o tamanho, né, do diamante, porque com esse tamanho, com esse diamante, você pode comprar o caminhão ou cascalho de areia, de pedra, com o caminhão, e talvez vários caminhões, né, etc. Ou seja, não é a quantidade. É que encontramos a perfeição que existe em cada gema, que é aqui na narrativa bíblica. Então, eu acho que já ilustrei suficientemente bem aqui, né? Nessa linha de pensamento, na dinâmica e dos detalhes, que já temos duas coisas. Uma que há movimento, né? E que podem ser coisas que passam desapercebidas também, que são detalhes.
A epístola do apóstolo Paulo nos diz, a primeira epístola do apóstolo Paulo aos Coríntios. Quero que saibais, permita-me num momentinho aqui. Quero que saibais, diz ele, né? Que Cristo é a cabeça de todo homem. E o homem é a cabeça da mulher de Deus. E a cabeça, e Deus a cabeça de Cristo. E o que a religião faz? É, tira uma foto, uma réplica disso. Mas acontece que isso daqui, meu querido irmão e amigo, acontece que Jesus disse, as palavras que vos falei são espírito e são vida. E o espírito se move sobre a face das águas. Não é que vamos mudar nem um tio, nem um iota, mas vamos seguir a corrente do espírito. Por onde passa o rio Nilo? Por onde que passa o rio Tigres, o Eufrates? Por onde que passa nesses rios? Para onde eles vão? Onde desaguam? Esta primeira epístola aos Coríntios diz assim, Paulo chamado a ser apóstolo de Jesus Cristo pela vontade de Deus e o irmão Sóstenes, que é o outro autor, né? O amanuense do apóstolo Paulo, né? Porque amanuense quer dizer que escrevia para ele à mão e ele ditava. Então, continuando. A igreja de Deus que está em Corinto, aos santificados em Cristo Jesus, chamados a ser santos com todos os que em qualquer lugar onde tu estás, invocam o nome de nosso Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. Então, é aos santificados em Cristo Jesus, né? Bem tremendo isso, né? Ele está escrevendo aos Coríntios. No capítulo 11, ele acaba de dizer isso. Quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo homem, e o homem a cabeça da mulher, e Deus a cabeça de Cristo. E diz para nós o capítulo 15, versículo 34, vigiai justamente e não pequeis, continua Paulo falando, né, aos Coríntios, na sua primeira epístola. Porque alguns não conhecem a Deus, digo isto para vossa vergonha. Ou, alguns da igreja não conhecem a Deus e estão lá e são chamados a ser santificados em Cristo Jesus, mas não conhecem a Deus e estão lá na igreja, mas não conhecem e oram. Mas não sabem a quem. E louvam, mas não sabem a quem. E abençoam, mas não conhecem. Por isso, o Paulo prega no Areópago ateniense, apresentando a sua mensagem, quando ele fala, eu vou falar para vocês. Vocês conhecem tantos deuses, eu vou falar de um que vocês têm aí no monumento e honram. E é o Deus desconhecido. O Deus não conhecido. Eu vou falar do Deus desconhecido. Aqui Paulo fala à igreja em Coríntio e fala a ti, hoje, para você, do Deus desconhecido. Do Deus que se move, do Deus que tem essa característica dinâmica. Não é uma foto. Aqui temos que Cristo é a cabeça de todo homem e o homem a cabeça da mulher. E Deus a cabeça de Cristo. O homem é a cabeça da mulher desde o capítulo 3 de Gênesis, em que houve um castigo, né? Porque diz, maldita será a terra por tua causa. Ali diz Deus ao Adão, ao primeiro Adão. Porque a morte entrou por aquele homem, né? Por aquele primeiro Adão, né? A maldição. Mas a bênção, a boa palavra, a boa nova, vem por meio de Jesus Cristo. Então, as coisas vão ser restauradas.
pode se voltar à condição original de comunhão, de plenitude, de limpeza, de harmonia. Então, no começo, como Jesus disse, né? No começo não era assim. As coisas se movem. Depois vamos encontrar no livro da Revelação, no livro da Apocalipse, que Jesus diz, bom, ele é apresentado sentado à direita da majestade. Felipe o vê à direita, sentado à direita. Mas há uma palavra ali bem tremenda, né? Os detalhes, certo? Os detalhes, aquelas casquinhas de laranja. Ao que vencer, diz o Senhor, darei que se sente em meu trono, assim como eu venci e me sentei no trono de meu Pai. Então, se tu vences, podes te sentar à direita. Mas ele, como venceu, sentou-se no trono do Pai. Mas como ele sentou-se, mas como foi que ele sentou-se no trono do Pai? Ele derrubou, expulsou, sentou acima dele? Ou será que são um só? Será que ele alcançou esse nível? Será que ele pode ser semelhante a Deus? Pois isso é o que a Escritura nos relata, né? Porque se você acredita que sempre vai ficar nessa condição, então você ficará sempre naquela condição. E tudo ficará sempre naquela condição, pois nada se move. Mas se tudo se move, tudo muda. Tudo se transforma, né? Então, uma interpretação do Inri, que está na cabeceira da cruz do Senhor, né? E isso os nazarenos Reds lhe daram. É ignia natura renovatum íntegra, ou seja, pelo fogo toda a natureza muda e é renovada. E isso está no Evangelho. Mas então alguns dizem, ah, não, mas isso daí é uma doutrina dos gnósticos que eram hereges do primeiro século, etc. Mas então o que vamos fazer aí? O que fazemos? Vamos ler então. Ali diz, Jesus Nazarenos Hetz Ludaerum em grego, né? E Yeshua Anosari Melech Hajim, em hebraico. E falam, ah, sim, mas se colocarmos assim, podem aparecer as letras Yod Het Vat Hei. E lendo de esquerda para direita, nas letras iniciais de cada palavra. E ali está. O Alfa e o Ômega. Eu sou. Foi ele quem disse, né? Então, são os detalhes. Estamos apresentando o movimento, a dinâmica. Eu vou te dar um exemplo simples para que ninguém se perca. Oh, um cumprimento e um abraço aqui para minha querida amiga Hermínia, que está me ouvindo nesse momento. Preste atenção nesse relato. Deus está falando com Moisés, né? E então Moisés diz, ah, não, Senhor, mas eu não sei falar. Eu nunca falei bem. É, para mim é difícil falar. Então Deus diz para ele, olha, eu sei que você tem um irmão que é um tagarela de primeira, né? Né? Não é que ele fale assim, eu estou dizendo, né? Ele diz realmente, não conheço eu o teu irmão Arão, levita, e que ele fala bem, né? Eu vou ler aqui o capítulo 4, versículo 15 e 16 do livro de Éxodo. De Shemot, né? Tu falarás e colocarás em sua boca as palavras. Tu falarás e colocarás em sua boca, né? Deus diz para Moisés, tu falarás, tu, Moisés, falarás e colocarás em sua boca, na boca de Arão, né? As palavras e eu estarei
Eu, quem? O Jeová. E diz, eu estarei com a tua boca, com a boca dele, né? Com tua boca. E vocês ensinarei o que deves fazer. E ele, ou seja, Arão, falará por ti ao povo. E ele te será a ti em lugar de boca. E tu serás para ele em lugar de Deus. Então, para Arão, o Deus será Moisés. E para o povo, Arão será Moisés. Moisés será Arão. Arão representa Moisés. Moisés representa Deus. A boca de Deus será a boca de Moisés. E a boca de Moisés será a boca de Arão, que sabe falar bem. E se alguém disser, oh, isso daí está muito confuso, tudo bem, isso daqui se repete mais para frente no capítulo 7 do mesmo livro, onde diz, oh, Jeová disse a Moisés, olha, eu te constituí Deus para Faraó. Ou seja, Moisés não foi constituído como profeta para Faraó, mas como Deus. Êxodo capítulo 7, versículo 1. Detalhes. Cascas de laranja. E o teu irmão Arão será teu profeta. Moisés será Jeová e Arão será Moisés para Faraó. Que delegação tremenda, né? Moisés não ia em nome de Jeová, porque Moisés era Jeová. Oh, eu te constituo Deus para Faraó. Está escrito assim. O que é isso? Movimento. Aqui estava Deus no céu, ou em seu trono, e agora está aqui parado, gaguejando no corpo de Moisés. E aqui estava Moisés, gaguejando, e agora está falando bem, né, no corpo de Arão. Movimento, dinâmica, que não é estática, porque a estática não permite ouvir bem a frequência que se transmite nas frequências hertzianas, onde há estática. Não. A palavra não se transmite quando há estática. Se a água estagna e se estraga, é como uma bicicleta também, né? Que se você deixa de pedalar, cai. Né? Estamos falando de dinâmica. Dinâmica. Há um modelo dinâmico, né, que se nos apresenta aqui na Escritura. E então, se ficamos, Antigo Testamento, circuncisão, primeiro pacto, segundo pacto, seria como uma foto. E não, isto se move. O que não se move é o Monte de Sião. Mas o que está vivo tem movimento. Bom, na verdade, tudo tem movimento. Quando diz que não se move, pois se aproximarmos um microscópio eletrônico, qualquer uma das partes do Monte de Sião, veremos que está se movendo realmente. As partículas, os protons, neutrons, elétrons, tudo está em movimento. E isso sem entrarmos na física quântica, né? Não, estamos ali apenas na atômica, no pequeno. Então, maior, quanto mais pequeno, maior o movimento. Tudo se está movimentando. O que acontece é que parece que não se move. E isso é outra coisa. Isso sim. Nisso também podemos concordar facilmente. Parece que não se move. Inclusive, deixe-me dizer algo para os incrédulos e ateus. Para os incrédulos e ateus, parece que não há Deus. Estamos de acordo. Parece. Parece. Pela aparência. Porque sim, né? Tanta injustiça no mundo, certo? Parece que não há Deus. Mas temos que ir à doutrina da casca de laranja, onde o incrédulo escorrega e onde o ateu tropeça. Aí
é onde precisamente estamos trazendo um aviso, um ensinamento de maneira simples, de maneira cordial, como amigos. Como sempre, estamos falando, né? Não procurando conflito, não procurando debates, mas ensinando. Claro que quando falamos, ah, pois estamos expostos, né? Como, tipo, estamos expostos quando falamos. Como disse um profeta ou alguém, né? Não me lembro, está nossa pele, né? Se expondo. Pois aqui está a minha. Todos os dias, pelas manhãs, pelas noites, nos finais de semana. Janeiro, fevereiro, março, abril, e agosto, novembro, setembro. E aqui estou, e aqui estarei enquanto o Senhor tenha uma batida de coração para este peito e um sopro de vida para este nariz. Aqui estou, aqui. Estarei fazendo o melhor e um pouquinho mais. O melhor que eu posso e um pouco mais do que isso. Bem, no relato, né, de estas mulheres, né, o qual é sobre dois pactos, a Sara e Agar, vemos perfeitamente a dinâmica. Estas mulheres representam os dois pactos. A escrava, né, que é o Monte Sinaí, na Arábia. Essa, e a outra representa o pacto que viria por meio de um filho em condições impossíveis. O filho da promessa. Filho em condições impossíveis, como os filhos não nascem, né? Porque assim como uma velha não pode ter filhos, e uma mulher estéril e velha não pode ter filhos, uma virgem que não conheceu o homem também não pode ter filhos. Então, a aliança, o pacto seria com uma mulher impossibilitada de ter filhos. Certo? Mas vamos ver mais para frente. Vamos olhar diante de dois ou três testemunhas que registrem todo o assunto. A aliança que Deus faz com Noé no início da história, onde diz, Deus falou a Noé e a seus filhos com ele, dizendo, eis que estabeleço a minha aliança convosco e com a vossa descendência depois de vós, ou seja, com todas as pessoas e com todo ser vivente que está convosco, as aves, os animais e todas as bestas, feras da terra que estão convosco, desde todos os que saíram da arca até todo animal da terra. Mas não todos morreram na terra? Não sei. Mas aqui foi feita a aliança com todos os animais. E continua. Estabelecerei a minha aliança convosco. E não será mais exterminada toda a carne pelas águas do dilúvio. E não haverá mais dilúvio para destruir a terra. E disse Deus, este é o sinal da aliança que faço entre mim e vós, e todo ser vivente que está convosco, para perpétuas gerações. O meu arco tenho posto nas nuvens, e será por sinal de aliança entre mim e a terra. E acontecerá que quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens, e me lembrarei da minha aliança que está entre mim e vós e todo ser vivente de toda a carne, e as águas não se tornarão mais em dilúvio para destruir toda a carne. Aliança? Sim. Sinal da aliança? Também sim. Onde que estaria o arco-íris? Nas nuvens. Porque quando diz, quando eu trouxer nuvens sobre a terra, o arco será visto nas nuvens, e eu me lembrarei da minha aliança, que há entre todos vós e ser vivente de toda a carne. Então não haverá mais dilúvio de águas para destruir toda a carne.
Agora vamos ao Apocalipse, capítulo 4. Então diz, lhe disse ele, sobe aqui e mostrarei as coisas que depois destas hão de acontecer. E logo fui arrebatado no espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e um assentado sobre o trono. E o que estava assentado era na aparência semelhante à pedra de jaspe e sardônica. E havia ao redor um trono, um arco-íris, né? Até aqui que eu vou ler para você. Não te digo mais para lá, semelhante, que diz semelhante na aparência de uma esmeralda, porque já você poderia ficar bem confuso. Então, um arco-íris, né? Você viu, né? Como pode ser semelhante a uma esmeralda, né? Então, ao redor do trono, um arco-íris. Onde que isso está acontecendo? No plano espiritual, né? Porque diz, eu logo fui arrebatado em espírito. Ou seja, na dimensão do espírito. Ele viu isso. O trono e o arco-íris no espírito. Veja você isso. Há movimento. Sim, há movimento. A sinal da aliança? E se move a sinal da aliança? Sim, a sinal da aliança se move. E também há movimento da aliança. Porque se não houvesse, ainda estaríamos sacrificando animais, derramando sangue de bois, de becerros, de cordeiros, de ovelhas para o perdão dos pecados. Então, já você vai dizer para mim se há movimento ou não. Se há um desenvolvimento, ou se há uma precessão dos equinócios. Se o Espírito se move sobre a face das águas, ou se ficamos estáticos. Estamos, então, na dinâmica do movimento do Espírito. Bem, nessa ordem de ideias, vocês lembrarão que Deus fez uma aliança com Abraão, com sangue, né? Então, isso já estudamos, né? Os três animais que se dividem, os dois que não se dividem, bom, cortam aqui, separam. Quando é que isso? Né? Isso é antes de nascer Isaac, né? Ismael está presente e está aquela primeira aliança. Depois vem a segunda aliança, que é a da circuncisão. Já Ismael tem 13 anos e vem o sinal da circuncisão para Ismael, o primeiro circuncidado, e para os homens que estão na casa de Abraão e para o próprio Abraão também. E bom, aí vai continuar. Um ano depois vai ser Isaac e no oitavo dia será circuncidado, etc. Isso aconteceu, né? E isso continua. Os meninos são circuncidados até o oitavo dia, até Jesus, né? Todos. Até Jesus. E o que que acontece? Bem, que Jesus foi circuncidado como todos os meninos judeus. Chegou ao seu desenvolvimento. Cresceu respeitado seus pais, estudioso da Torá, guardando o Shabat, congregando-se na sinagoga, ouvindo os ensinamentos. E assim foi sua vida passando, se preparando, se enchendo de conhecimento, né? Crescendo em estatura, em graça, em sabedoria, tanto diante de Deus quanto diante dos homens, etc. Muito bem. Mas há um movimento ali, como as águas do estanque em Betesda. Ali diz o relato que um anjo movia as águas e o primeiro que entrasse era curado. Como que sabiam quando entrar? Quando as águas se movimentavam. Porque havia movimento das águas. Certamente, essa é a forma mitológica como as pessoas acreditavam, né?
Até poderia ser que há umas borbulhas de um geyser de água natural de borbulha, e aí eles entravam. E essa era água saudável. Claro, porque são águas com propriedades químicas e com diferentes elementos sulfurosos, etc. Certamente, até a temperatura era diferente. Então, resultava numa água muito benéfica para a saúde. Mas eles faziam de acordo com o ritual, de um por um. Então, por isso, o homem do relato do Evangelho, pois, era bem lento, né? Como de repente podia acontecer para nós, né? Conosco. Até não ter um encontro pessoal com o Senhor, né? Porque somos tão lentos que não chegamos ao ritmo do movimento das águas. Mas aqui está a possibilidade de que aquele que se movia sobre a face das águas agora estava caminhando sobre a terra. E tudo muda. Se você tiver um encontro pessoal, real, não estamos falando de imaginação, real, com Ele estamos bem. Mas vou te dizer como podemos ir melhor. Porque, como relatamos e dialogamos com os irmãos do programa de rádio da semana passada, ou retrasada, que as pessoas, né, as pessoas chegam até Jesus, inclusive até os pés da cruz do Calvário, e dizem: Ó Senhor, se propício a mim, pecador, perdoa os meus pecados, me lava com teu sangue. E isso está bem, né? Mas há mais. Porque é que... Ah, sim, tudo bem. Esse cordeiro morreu. Mas a questão é... E aí vem aquele famoso capítulo 15 da primeira epístola de Paulo aos Coríntios, que nos fala da ressurreição dos mortos. E isso daqui já muda tudo. O que você semeia não se vivifica a não ser que morra primeiro. E o que semeais não é o corpo que vai nascer, mas o grão nu, seja de trigo ou de outro grão. Ou seja, vai nascer algo muito diferente. Agora, alguns dizem: ah, mas é igual, né? É igual. Jesus morto é igual. Jesus ressuscitado era o mesmo, né? Inclusive, o Tomé colocou a mão na ferida ao lado e nas mãos, né? Mas veja, ele tinha mudado completamente. Por amor, ele mostrava para eles aquela imagem e poderia mostrar qualquer imagem de fato. Aos discípulos, por exemplo, de Emaús, apareceu de uma maneira, aos outros discípulos de uma forma diferente. Aqueles mesmos discípulos mais tarde, de uma maneira. Olha, na sua revelação do Apocalipse, de uma forma, apareceu que provocava terror. O discípulo quase morre ao vê-lo. E aí ele diz: oh, não temas, não tenhas medo. Eu sou aquele que estava morto e agora vivo. Por quê? Porque não é uma fotografia. Não está engessado. Há dinâmica, há mudança. Ele muda de forma. Muda posicionalmente, há uma dinâmica. No momento, Moisés será Deus para o faraó. E em um momento, Arão será Moisés para o faraó. Tudo muda. Num momento, Arão será Moisés para o povo. E em um momento outro, Moisés será Deus para Arão. Olha, há movimento. Não é uma foto. Quando as escolas teológicas querem engessar e estancar a dinâmica do Espírito, nós concordamos
em um pouquinho. Em que pouquinho? Na foto. Mas como temos um filme, e o filme é uma sucessão de fotos, porque esse é o princípio elementar do cinema, e as fotos são as que dão o sentido do movimento, da dinâmica. Mas uma única foto não. Se você fica ali, você fica aí, simplesmente, e abre a página, por exemplo, e você lê e diz, ah, o primeiro homem da terra é terrenal, e o segundo homem, que é o Senhor Jesus, é o do céu. Mas por que vai mudar se é o mesmo Jesus antes de morrer e depois de morrer? Porque foi declarado Filho de Deus com poder pela ressurreição dos mortos. Esse Jesus que vocês crucificaram, Deus o fez Senhor e Cristo. Está vendo? Então, por isso também Deus o exaltou ao mais alto e lhe deu o nome que está acima de todo nome, diante do qual todo joelho se dobrará, dos que estão no céu, na terra ou debaixo da terra. Então, assim como carregamos a imagem do terreno, também carregaremos a imagem do celestial. Mas eu afirmo isso, irmãos, que carne e sangue não podem herdar o reino de Deus. Sim, tivemos no decorrer nas narrativas das Escrituras algumas ressurreições, né? Ou seja, voltar à vida, mas com um corpo mortal, não com um corpo glorificado, nem mesmo com um processo de um nível superior de transformação, como o relato do capítulo 15 de 1 de Coríntios nos apresenta. Leiam isso para este tema, né? E vocês verão com muito mais clareza. Isso é revelador aos olhos. Então, acaso pessoas não ressuscitaram nos dias dos profetas? Sim, até um morto ressuscitou um morto. Numa ocasião, os ossos do profeta Eliseu ressuscitaram. Eliseu, os ossos do profeta Eliseu ressuscitaram um morto porque os que levaram o morto para enterrar viram uns salteadores e soltaram o cadáver e o cadáver caiu num buraco e ali estavam os ossos do profeta Eliseu. Elias é o que foi levado. É um redemoinho. Foi um lapsus. Não havia ossos. Então, tudo bem. Então, até um morto ressuscita um morto. Claro, um morto, mas era um morto que em vida estava cheio do dunamis, de Deus. E então até os ossos estavam impregnados do poder de Deus. A Escritura nos relata que também se secava o suor, né? Certamente o que chamavam de lenços desses servos de Deus levavam aos doentes e se curavam. Ou com as simples sombras, quando passavam os doentes, se curavam. O dunamis de Deus, o poder de Deus, se move o Espírito poderosamente. Mas, veja, ressurreição como tal, é aquela de Jesus Cristo, que são as primícias. Porque, de resto, temos visto levantar mortos, temos lido aqui, temos visto isto entre nós, também temos visto ressurreições, mas de pessoas que ressuscitaram como Lázaro e depois foram depois para morrer. Mas Jesus ressuscita e a ressurreição de Jesus como tal é para nunca mais morrer. A verdadeira, a plena, a demais, é ademais, os restos, as outras, é uma tipologia, é uma vivificação, é voltar à vida, como sair de casa e voltar para casa depois. Este corpo era a casa que eu habitava e eu saí a passear e voltei.
eu sair por uma hora, duas horas ou um dia, né? Porque, por exemplo, Lázaro saiu por 4 horas e já estava decomposto e voltou. Mas esta ressurreição do Senhor Jesus Cristo é singular e é a que nos dá confiança. E Ele pôde pregar o sermão da montanha e ensinar-nos e perdoar e ensinar para nós, amar, ensinar-nos tudo o que quiseres. Seus ensinamentos são maravilhosos e você pode ter um contato com esse Jesus. O do sermão da montanha, o da multiplicação dos pães, o que te cura, o que te abençoa, o que te multiplica teus bens e te prospera e te consola. Tudo bem, mas há uma diferença de aquele de antes da cruz para depois, do que significa o sepulcro vazio, do que significa o terceiro dia, o que significa este momento para ti, para todos nós, que é o Cristo ressuscitado, que não é aquele Cristo histórico, aquele Cristo engessado pela teologia, imóvel, mas que não é dinâmico. Mas agora vemos um pacto, né? Um novo pacto que é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas sim, há outro, porque é Abraão, Isaac e Jacó. Há um último, e aqui no final eu vou te explicar. Você se lembra que eu falei que há muitos anos deram ao meu pai uma condecoração do banco francês que se chama BCI, Le Banque National pour le Commerce de l'Industrie. Que isso era como que o Banco Nacional para o Comércio e a Indústria. E deram para ele um medalhão, uma grade moeda de bronze, da qual eu tirei o que está escrito ali para colocá-lo como título do capítulo que eu escrevi no livro 12 Jornadas, 12 Testemunhas, que foi publicado em 2018. Aqui tem uma imagem da condecoração. Aqui vocês podem ler. Ducunt triones septem nos. Então, 7 estrelas nos servem de guia, de referência. Podem nos ajudar a conduzir, né? Septentrional, que é das 7 estrelas. Está fazendo referência exatamente a Orion, etc., que você vai encontrar aqui na Bíblia. Mas algumas pessoas ainda dizem, ah, irmão, você começou com astrologia e vai terminar com astrologia? Não, de jeito nenhum, de nenhuma forma. Eu não quero que você fique perdido nas nebulosas, nem as Pleiades, nem Orion. Claro que não. Eu quero levar todo o pensamento cativo a Cristo. Quero que você se encontre com Jesus, mas Jesus ressuscitado, glorificado, recebido acima da glória. Por quê? Porque Ele estabelece um novo pacto que talvez possa ser para você e possa te fazer bem, que seja interessante. Ou não, né? Tá vendo? Então, por essa razão, estamos apresentando isso. Jesus obedeceu ao pacto da circuncisão do Brit Milá e seu prepúcio foi cortado no 8º dia. Claro, né? Ele, como cordeiro, foi imolado, colocando o sangue como sinal do novo pacto. Sim. Mas estava pendente e mencionamos, está citado por Jeremias, porque estava referenciado lá, perdido na lei, a circuncisão do coração. Lá em Deuteronômio aparece um texto que ninguém citou, nunca. Jesus
se manteve em silêncio sobre a circuncisão do coração. Mas quando criança, fizeram um corte no seu prepúcio, como todos os judeus. Mas quando entregou o Espírito, esse corpo para que se levantasse em condições para a sua glorificação, tinha que ser completamente circuncidado. E então, um soldado romano, né? Alguns evangelhos o apresentam como centurião, alguns o apresentam como soldado, outros como centurião. Ou seja, ele tinha uma hierarquia. Aquele que declarou três vezes no relato do evangelho, verdadeiramente este homem era o filho de Deus. Ele declarou assim. Parece que foi um convertido, porque ele ficou estremecido pelo que viu. Mas o que ele fez foi atravessar sua lança de direita para a esquerda e de abaixo para cima, atravessando o lado de Jesus e enfiando a lança até o coração. Então, tipologicamente, esse é o corte. Teve um no começo da sua vida e um no final da sua vida. Então, tipologicamente, esse é o corte. Teve um no começo de vida e um no final. A circuncisão no pacto antigo e a circuncisão no coração. Simbólica, né? Então, ele se levanta no terceiro dia com um corpo. E ele diz, não me toques, mulher, que ainda não subi ao meu pai. E bom, finalmente, depois de ter se apresentado a todos e de diferentes maneiras, estando conversando com uns, com outros, finalmente, é levantado numa nuvem e uma nuvem o cobriu. E a promessa é que uma nuvem vai revelá-lo, porque assim como ele foi, assim ele virá. E então, aqui estamos na nuvem, revelando a presença de Deus na sua vida, ou convidando a você e a você, se ele não está presente, ou em sua casa, então tem que abrir as portas, porque ele está aí presente, na verdade. Ele está todos os dias. Eis que eu estou com vocês todos os dias até o fim do mundo. E nele vivemos, nos movemos e somos. Não podemos ignorar que ele está presente. E neste momento, ele está. Olha, para que você entre em contato com ele. Se você tem consciência dele, aí está. Se não, é como se ele não estivesse, porque ele está, mas você não sabe que ele está. Você lembra da mulher Agar, que estava diante de um poço e estava morrendo de sede? Só quando o anjo abriu os olhos dela, né? Não é que ele os abrirá assim, mas ele revela que ali é um poço. E ela pode viver e salvar sua vida e a vida de seu filho Ismael. Bom, parece ali a história dessa revelação, né? Mas não existe enquanto você não veja. Então, por isso, dizia no começo que podemos concordar com meus amigos ateus de que parece que Deus não existe. Enquanto você não veja, realmente não existe para você, para sua consciência, para sua experiência. Então, é muito difícil que você tenha todos os benefícios que temos nós que acreditamos e vemos. Bom, fechando já tudo esse tema, já para você deixar descansar, porque é uma jornada bem exaustiva, e eu agradeço muito por me deixar entrar em sua casa, em seu coração. Termino com esta mensagem. Jesus diz num relato do Apocalipse que viu o Filho do Homem com sete candelabros e sete estrelas na sua mão. E então ele diz para ele, né? Então, o Jesus diz para ele. O mistério das sete estrelas que você viu em minha direita e dos sete candelabros de ouro.
Ele estava falando no meio dos sete candelabros. E este, tipo, as sete estrelas são os anjos das sete igrejas. E os sete candelabros que você viu são as sete igrejas. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Que são sete localidades que existem. Mas algumas delas, praticamente todas, mais ou menos, na Turquia. Em Ásia Menor. Por que se escolheram essas sete igrejas e por que não Corinto, Efeso, Tessalônica e Roma? Isso já é outro estudo. O ponto é que as sete estrelas, as sete igrejas representam a grande comunidade universal de crentes. E os anjos, os mensageiros que vão trazer a palavra às igrejas. Então, isso que vemos, de que nós somos conduzidos, orientados pelas sete estrelas, pois são esses anjos de Deus que escrevem, porque diz, escreva ao anjo da igreja em Éfeso. Até aqui, estamos vendo que há esses malaquins, esses seres que abençoam as igrejas. Mas qual é o pacto? Pois aí está a mensagem, as sete igrejas. E em cada uma delas diz, o pacto vamos fazer aqui de palavra. É minha palavra, diz o Senhor, eu vou cumprir. Aquele que vencer, darei isso daqui e isso daqui. E aqui, aquele outro que vencer, isso daqui e isso daqui. A igreja, eu vou dar as asas da grande águia, vai ser levada para o deserto e vai ser guardada e vai ter provisão de Deus, etc. E vai se casar, etc. Né? Aí está toda a história inteira no Apocalipse 12, onde a mulher dá à luz um filho, um homem, que é levado para Deus e para seu trono. Um filho, um homem, que será formado corporativamente, não por todos os crentes, mas por todos os crentes que tomaram uma decisão hoje e outros que já se foram, mas que também a tomaram. Qual? A de vencer, não de ser vencido, não de ser arrastado. Não, mas a de vencer. É um pacto de palavra que ele está fazendo, que é a palavra. Com quem tiver ouvidos para ouvir, o que o Espírito diz à igreja hoje. Esse é o terceiro dos pactos. Mas se você disser, mas como assim que três? Se são o Antigo Testamento e Novo Testamento, de onde vem um terceiro pacto? Olha, são três vezes que todo homem se apresentará diante do Senhor. Páscoa, Pesach, né? E aí está o Pentecostes, que seria Shavuot, Shavuot, e Tabernáculos, Sukkot. Três vezes. Com tudo o que está composto por elas. A Páscoa aqui é composta pela Páscoa, pães, primícias. E Tabernáculos é composta de trombetas, expiação e tabernáculos. Então, aqui estamos. Na terceira experiência. Se você ficar na segunda, será que há bênção? Sim. E na primeira também, claro. A bênção se você está na Páscoa. A salvação também. A salvação na Páscoa. A santificação no Pentecostes? Sim, claro que sim. Porque é o enchimento do Espírito Santo. Mas há glória na terceira experiência. O plano de Deus é levar muitos filhos à glória. Sua Bíblia diz isso. Apenas leia. Nem todos, não todos. Muitos filhos, sim. E acredito que muitos podem estar tomando hoje a decisão das suas vidas. Estamos falando cara a cara. Não como Moisés, que colocava um véu sobre seu rosto. Bem clarinho, bem simples.
E é verdade, estamos um pouco longos de tempo, mas eu já prometi que com isso eu terminava. Então, vamos orar com alguém muito especial que vai nos presidir esta noite. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado, Senhor, por me permitir dirigir-me a teus santos e aos teus filhos. Amém. Esta mulher que vocês estão vendo nessa fotografia é Berta Osorio de Clavijo, uma das estudantes mais destacadas que he tenido entre os mais de 2.000 estudantes que han hecho su entrenamiento en la Escuela Gilgal. Actualmente está disfrutando su 94º año de vida. Sí, escucharon bien. Y esa foto que están viendo fue tomada justamente ayer por la mañana. No es de hace 50 años. Muy bien. Ella vivió por muchos años en Francia y actualmente reside en su amada Colombia. Ella accedió a una petición que le hice de si quería regalarnos el que pudiéramos escucharla orar para este momento de la reunión de esta asamblea semanal. Ella accedió y envió una grabación desde su teléfono orándole al Señor Jesucristo. Es una oración de un minuto y medio, pero podrás darte cuenta que es suficiente para conectarte con una mujer que vive profundamente, lúcidamente, íntegramente su espiritualidad. Y estaba viajando por carretera en un automóvil. Se escucha un poco de interferencia en el sonido, pero tú sabrás disculparla. Y pues espero que compartirte este detalle de amor de una de nuestras más brillantes y destacadas hermanas en muchos aspectos nos edifique a todos. Escuchemos. Señor Jesucristo, te bendigo y te doy gracias porque por tu amor nos creaste y nos amaste desde antes de la creación. Por sus sustos y salvadores, pues por ti estoy en tu presencia para adorarte, venerarte, glorificarte y exaltarte. Porque pues fue tanto tu amor por nosotros que te sacrificaste en una cruz para que pueda perdonar nuestros pecados. Te bendigo y te doy gracias, Señor, porque por tu amor enviaste tu ángel desde la Marsella para que nos sacara de la gloria y nos enseñara a conocerte cuán grande y precioso eres. Gracias, Santísimo Señor, por todos los pastores que pusiste en tu iglesia para que nos alimentaran con tu santa palabra y nos orientaran para ir a tu encuentro. Bendito seas por siempre, Señor. Bendito por el amor que siempre nos tiene. Bendito por el perdón que nos da a nuestros errores cuando te ofendemos con ellos. Bendito por tu santa cubierta en cada uno de los miembros de nuestras familias, porque tú por tu gran misericordia nos cubres bajo tu santo manto, nos libras de las hechizas del enemigo y no nos dejas caer en tentación. Bendito seas por siempre, Señor. Te bendigo y te doy gracias por todo tu amor, por toda tu misericordia, por todo tu perdón. Bendito seas por los siglos de los siglos. Amén.